Martins Martins Munhoz apresenta a Vossa Senhoria, a tropa formada para o encerramento do curso de formação de soldados 2020. Leitura do boletim alusivo à solenidade. Nota para boletim interno alusivo à formatura do curso superior técnico de polícia ostensiva e preservação da ordem pública. Senhoras e senhores, jovens policiais militares, há mais de um ano, vocês optaram por fazer a diferença na sociedade paulista. Começaram com a decisão que mudaria para sempre a vida de vocês e certamente a de seus familiares e amigos. Prestar um concurso público para a Polícia Militar. Foram vários dias de preparação intelectual, física, psicológica e de logística para cada uma das etapas concorridíssimas do certame, seguidas da ansiedade, para não falar em angústia pelos resultados alcançados. Etapas vencidas, sobreveio a convocação para uma nova fase, o início do curso de formação de soldados. Sacrifício pela privação do convívio com a família, aulas. Adaptação às novas rotinas, aulas. Maneabilidade, aulas. Treinamento, aulas. Tempos turbulentos, aulas. Provas, aulas. Palestras, aulas. Estágios, aulas. Uma observação. O termo tempos turbulentos se refere à situação de pandemia mundial ocasionada pelo novo coronavírus, que fez com que fossem adotadas novas e diversas condutas, especialmente em nossos ambientes escolares, visando a prevenção da disseminação da complexa doença, que, por fatalidade, levou precocemente 29 policiais militares, entre os quais o nosso irmão de farda, soldado PM 2ª classe, Jonathan Felipe Silva Melo, patrono dos formandos. Todos esses esforços e sacrifícios não foram em vão. Mais uma vitória alcançada e hoje, jovens policiais, vocês estão concretizando mais um passo na nova carreira. O término do curso é o início de um novo ciclo. Oportunidade de renovar o começo, aplicar o conhecimento adquirido para a proteção das pessoas e do patrimônio, prosseguir no aprendizado, adquirir experiências pessoais e profissionais, galgar novos postos e graduações na profissão. A amizade construída nesses 12 meses é permanente, pois se tornou irmandade. Irmandade esta que hoje se incorpora definitivamente na legião de idealistas. Idealistas que, decisivamente, fazem a diferença. Neste exato momento, milhares de policiais militares estão fazendo a diferença em todo o estado de São Paulo. São mulheres e homens arriscando suas próprias vidas, porquanto imbuídos da missão de servir e proteger pessoas que sequer conhecem. Assim ocorre todos os dias, todas as noites, o tempo todo. Neste dia especial, 2.669 novos policiais militares de 31 núcleos formadores distribuídos ao longo do estado vão se juntar aos nossos valorosos profissionais da atividade operacional, com renovação de ânimo, disciplina e técnica. Vocês são o sangue novo, a energia necessária para a continuidade de nossa história de sucesso e vitórias. História que lhe exigirá dedicação e sacrifício. Esse sacrifício, no entanto, não é gratuito. E acreditem, também nos torna seres humanos melhores, vocacionados que somos para auxiliar outras pessoas nos momentos de crise, visando buscar a melhor solução legalista e profissional no atendimento e desfecho de ocorrências policiais. Eis o espírito da Polícia Militar, traduzido na filosofia de Polícia Comunitária ou Polícia de Aproximação, comprometida em amparar indistintamente a população do estado de São Paulo. Tratar as pessoas com dignidade e com sentimento de reciprocidade, isto é, exatamente como vocês, novos policiais militares, gostariam de ser tratados, é fundamental. Colocar-se na condição dos nossos interlocutores, dando-lhes alento e segurança, é primordial
para a qualidade do serviço policial militar e engrandece a nossa força pública há mais de 185 anos, dedicada à ordem pública e à percepção de segurança. É direito dos paulistas sentirem-se seguros e é nosso dever propiciar esse direito. Nós, policiais militares do Estado de São Paulo, reafirmamos o nosso compromisso de mantermos-nos firmes, de honrar a nossa missão e profissão, de honrar o nome daqueles que nos antecederam em gerações policiais de outrora. Nossos honrados veteranos, que também se perfilam neste pátio sagrado, exemplos vivos e máximos de servir e proteger. Esta é a missão que abraçamos e que jamais renunciaremos. Viva a Força Pública! São Paulo, 4 de dezembro de 2020, assina a presente nota, Fernando Alencar Medeiros, Coronel PM, Comandante-Geral. Compromisso. Para o compromisso solene, a bandeira nacional, sem sua guarda de honra, conduzida pelo primeiro-tenente PM Sandro Pisaneschi, deslocar-se-á à frente do dispositivo formado. Aproxima-se em passo cadenciado de solene ritual cívico a bandeira nacional, para assumir posição de destaque no ato de compromisso dos novos soldados. O pavilhão nacional encerra, no conteúdo grandioso de sua simbologia, a própria alma da nacionalidade, vibrante e esperançosa. Neste momento, os formandos prestarão compromisso solene diante da bandeira nacional. Olá! Para o compromisso! Onde estão? Declarado soldado da Polícia Militar do Estado de São Paulo! Declarado soldado da Polícia Militar do Estado de São Paulo! Entrega da medalha Audazes Bombeiros ao primeiro colocado do módulo especializado de bombeiro. Em reconhecimento ao seu esforço pessoal e pela dedicação ao aprendizado de bombeiro, chamamos à frente o soldado PM 2ª Classe, Paulo Sérgio dos Santos, que obteve a primeira colocação no módulo específico bombeiro, com a média 9,62, para ser condecorado com a medalha Audazes Bombeiros. O Núcleo Escola Superior de Bombeiros, vinculado à Sociedade Veteranos de 32, MMDC, tem por finalidade promover o culto aos heróis da Revolução de 32, bem como galardoar as personalidades e instituições que tenham contribuído para o maior brilho da Escola Superior de Bombeiros, Coronel PM Paulo Marques Pereira, ou prestado relevantes serviços ao Estado de São Paulo.
Convidamos o Coronel PM Luiz Alberto Rodrigues da Silva, comandante interino do Corpo de Bombeiros, para que proceda a entrega da medalha Audazes Bombeiros ao primeiro colocado. Convidamos também o Coronel PM Valdir Pavão. Segunda classe, Paulo Santos, primeiro colocado no curso de formação de soldados, módulo Bombeiros. Continência do agraciado e da autoridade à bandeira nacional. Solicitamos ao agraciado e à autoridade que retornem aos seus locais de origem. A bandeira nacional retorna ao gabinete do comandante. Esta é a nossa bandeira, de forma, cores e representações de amplo significado. Por meio dela, em momentos de festa ou de dor, reverenciamos nossos heróis, crenças, tradições e valores. Exaltamos a formação da nossa nacionalidade, conjugando diferenças individuais e respeitando a rica e pródiga natureza que Deus nos concedeu como berço. Canção do Corpo de Bombeiros. A tropa formada
entoará a canção do Corpo de Bombeiros, letra do soldado PM Luiz Alberto Rocha e música do coronel PM José Ferreira de Abreu. Palavras das autoridades. Convidamos o coronel PM Valdir Pavão, subcomandante interino do Corpo de Bombeiros, para fazer uso da palavra. Escola Superior de Bombeiros. Bom dia! Bom dia, comandante! Gostaria de saudar a honra da presença do nosso comandante interino do Corpo de Bombeiros, Coronel Silva, que vem nessa manhã de hoje nos prestigiar com sua presença e mais essa formatura da nossa querida escola. Coronel Silva, muito obrigado pela sua presença, muito obrigado por todo o apoio que como subcomandante prestou à Escola Superior de Bombeiros, viabilizando projetos, viabilizando as nossas demandas, para que nós pudéssemos, e nunca nos faltou, todos os insumos necessários, quer seja na logística, quer seja nos recursos financeiros, quer seja no material humano, que é de altíssima qualidade, Coronel Silva, os oficiais e praças que aqui colaboram conosco na formação dos nossos valorosos bombeiros. Muito obrigado. E na pessoa do Coronel Silva, eu saúdo a todos os nossos oficiais de praças aqui da Escola Superior de Bombeiros, que tem um papel de extrema relevância na formação, como já disse, dos nossos heróis do fogo. Quebrando o protocolo, eu pedi ao Coronel Silva, que seria ele a única autoridade que falaria nessa solenidade, e ele gentilmente nos concedeu esta possibilidade, porque eu não poderia deixar de registrar que ao longo de 3 anos, provavelmente essa é a última turma de soldado em que nós participamos da formação como comandantes da Escola Superior de Bombeiros. E eu tenho, e já disse isso em algumas oportunidades, nos cafés da manhã, Coronel Silva, eu tenho um orgulho enorme de ter tido a experiência de comandar essa escola. Não só por poder dar continuidade a todo um trabalho que se iniciou há muitas décadas, especialmente aqui em Franco da Rocha há 20 anos, por abnegados oficiais e praças
que ocuparam essa edificação abandonada e transformaram nessa escola que nós temos aqui hoje. Muito temos ainda a fazer, mas tudo que temos e com a qualidade que temos, nós devemos a homens e mulheres que literalmente assentaram tijolos, como eu costumo dizer. Então, para mim, foi um motivo de muito orgulho. E eu só tenho um desejo e um pedido aos senhores e senhoras. Eu vou começar pelo pedido. Ajam na atividade operacional para onde vocês estão indo, com a mesma garra, com o mesmo ímpeto e com a mesma vibração que os senhores e senhoras demonstraram durante esses 12 meses aqui na Escola Superior de Bombeiros. Dentro do pedido ainda, eu vou novamente frisar algo que eu já pedi. Cuidem-se de si mesmo e uns dos outros, para que vocês possam atender as demandas, os chamados, os pedidos de socorro da sociedade de forma íntegra, de forma saudável, de forma ética e, principalmente, com muita coragem. E o desejo. Eu desejo que Deus abençoe a todos vocês e torne suas carreiras tão feliz como foi a minha. Que Deus abençoe a todos. Escola, somos... Altas e Bombeiros! Convidamos o Coronel PM Luiz Alberto Rodrigues da Silva, comandante interino do Corpo de Bombeiros, para fazer uso da palavra. Não poderia deixar diferente, né? E escutar a escola vibrante é sempre importante. Escola Superior de Bombeiros, bom dia! Bom dia, comandante! Muito bom, vibração. Bom, eu gostaria aqui de iniciar com vocês, primeiro, para prestar essa homenagem ao patrono da turma de vocês, soldado de segunda classe, Jonathan Felipe Silva Melo. Infelizmente, pela Covid, não está entre nós mais, mas nós não poderíamos deixarmos de não só fazer essa homenagem singela a ele, como também aos familiares. E eu aproveito a oportunidade aqui também para prestar uma singela homenagem a um grande bombeiro, que infelizmente, em razão da Covid, na data de ontem, faleceu, Subtenente Jonas, bombeiro queridos por todos, trabalhou em algumas unidades operacionais e recentemente estava com a gente, estava comigo, trabalhou diretamente comigo no CBI, quando lá estava, e agora estava no departamento de pessoal. Infelizmente, ontem nós tivemos aí essa perda irreparável e eu não poderia deixar de fazer esse reconhecimento aos nossos heróis do Corpo de Bombeiro. Não só ao Subtenente Jonas, e aqui a gente tece todas as condolências à sua esposa, ao seu filho de 12 anos. Em função disso, eu gostaria de pedir para vocês um momento de silêncio, um minuto de silêncio por esses bravos guerreiros do Corpo de Bombeiro.
Bom, que ambos estejam com nosso Pai Celestial. Isso faz parte da nossa profissão. Não só da nossa, né? Essa pandemia realmente ela é mundial, né? Não é só na nossa profissão. Isso é em todas as profissões, em várias famílias. E aí, mas a nossa é vocação, né? A nossa é doação. Então, que esses bravos guerreiros nossos estejam com o nosso Pai Celestial e que as famílias estejam bem amparadas. Mas como nós se reinventamos a todo momento, a toda hora, né? O barco a gente tem que tocar. Queria aqui primeiramente agradecer ao Coronel Pavão, nosso comandante da Escola Superior de Bombeiro, que está interinamente no subcomando do Corpo de Bombeiros. Dizer a você, Pavão, que realmente são 20 anos aqui dessa escola. Com certeza, nossos comandantes que nos antecederam fizeram muito para que a escola hoje tivesse nessa coisa linda, nessa manhã maravilhosa, uma escola muito bem estruturada, pelos excelentes comandantes que por aqui passaram e deixaram o bastão ao Coronel Pavão, que também executou muito, né? Fez muito por essa escola. Em seu nome, Pavão, eu gostaria de aqui cumprimentar todos os oficiais da Escola Superior de Bombeiro, todas as praças. A responsabilidade de vocês está aí, está aqui na frente da gente. Ela é muito grande, né? Formar esses homens e mulheres não é fácil. É uma responsabilidade muito grande para a Escola Superior de Bombeiro. Então, parabéns aos oficiais de praça dessa maravilhosa Escola de Bombeiro. Parabéns aos nossos ex-comandantes da Escola Superior de Bombeiro que deixaram todo esse legado para a gente, para que a gente pudesse dar continuidade. E parabéns a você, Pavão, pela condução da escola. Bom, mas hoje é um dia para a gente comemorar, né? Um dia tão esperado para vocês, para os seus familiares, muito deles agora acompanhando a gente aí pelos nossos canais, YouTube, Instagram, do Corpo de Bombeiros, da Escola Superior de Bombeiros, né? É um momento realmente de muita alegria. Infelizmente, em função da pandemia, estamos restritos a uma série de presença de seus familiares, seus entes queridos aqui, mas a conquista, ela é a mesma. Essa conquista ninguém tira de vocês. Então, que os familiares e vocês entendam essa singela formatura hoje, mas ela tem um sentido muito grande para vocês que estão aí agora se formando, né? Eu sei que nesse momento, né, se não façam isso agora, deve estar passando um filme na cabeça de vocês, que é exatamente há mais de um ano atrás. Com certeza vocês se privaram de muitas coisas para estudar, para prestar um concurso concorrido da Polícia Militar, depois ser submetido aqui na Escola Superior de Bombeiro a testes rígidos, físicos, e hoje estão aí, formados. E aqui a gente faz também um agradecimento aos seus familiares, que deram toda a estrutura para que vocês pudessem estudar, para que vocês pudessem ser submetido, como diz aqui a nota do boletim do Comando Geral, aulas, instruções, conhecimento, especializações, exigência no rigor físico. Só vocês sabem o que vocês passaram nessa escola. Nós sabemos, porque nós também passamos. Então eu tenho certeza que o valor para vocês é muito grande dessa formatura, e aqui é fundamental a estrutura familiar de vocês que lhes proporcionaram esse momento que hoje coroa com a formação de vocês. Tenho certeza que a partir de agora vocês são pessoas diferenciadas. Pessoas que, profissionais, homens e mulheres, que do dia que colocaram o pé nessa escola, há um ano, muita coisa
aconteceram na vida de vocês. Um ano difícil de pandemia, mas um ano que vocês tornaram-se pessoas diferentes. Não somos melhor que ninguém. Muito pelo contrário, somos seres humanos, podemos errar, podemos acertar. Mas pelo profissionalismo que essa escola tem, para chegar hoje vocês aqui nessa formatura, com certeza vocês são pessoas diferenciadas, vocacionadas, e tenham a convicção de que tudo o que os senhores aprenderam aqui, vocês vão utilizar aí fora. A partir do momento que os senhores saírem desse portão hoje, já aconteceu várias vezes com certeza, mas agora formado, vocês representam o Estado. Vocês representam o Corpo de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Vocês serão identificados aí fora por essa farda maravilhosa, que tem um legado de história muito grande. Então, senhores, façam por merecer o lugar onde os senhores chegaram. Vocês terão, logicamente, esse aprendizado, serão classificados nas unidades, irão agora para a Operação Verão, será o primeiro grande desafio de vocês. Se especializem, a carreira de vocês está começando. Procure se aperfeiçoar cada vez mais nessa profissão linda, maravilhosa, que é ser um audaz bombeiro. Fico muito feliz de poder estar aqui hoje, presidindo essa solenidade, poder dirigir para vocês essas palavras, da importância que tem para vocês essa conquista. A gente faz um agradecimento especial às famílias de vocês que estão nos assistindo, nos acompanhando, e que eles agora possam continuar dando estrutura para vocês, para que vocês possam realmente desempenhar um belo papel junto à nossa sociedade paulista. Vocês irão agora para a Operação Verão, como eu disse, operação essa que nós estamos levando muito a sério. Nós fizemos agora uma contratação de quase 600 guarda-vidas temporários para nos apoiar nessa grande operação, contratado pelo nosso governo do Estado de São Paulo, mais 15 moto aquática, 10 quadriciclos, e os senhores irão reforçar a nossa Operação Verão. Com certeza farão a diferença em salvar vidas no nosso litoral paulista. Por fim, eu desejo a vocês, rogo a Deus, que ilumine o caminho de vocês, aonde vocês forem servir nesse estado de São Paulo, no nosso estado de São Paulo, que vocês sejam muito felizes, que vocês se realizem profissionalmente. Aqui dentro a gente se realiza profissionalmente. Quem realmente é bombeiro se realiza profissionalmente aqui dentro, tá? E eu rogo a Deus que Ele abençoe cada um dos senhores, para que os senhores possam realmente fazer a diferença aí fora do nosso Corpo de Bombeiros e da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Por fim, não posso deixar de enfatizar a vocês que a pandemia continua. E aqui lembro as palavras do nosso comandante-geral, Coronel Alencar. Cuidem de vocês. Cuidem da família de vocês, para que sobre tempo para vocês cuidarem da população paulista. Meus parabéns, missão cumprida, só vocês sabem o que vocês estão sentindo nesse momento, e nós estamos muito orgulhosos. E tenho certeza que todos os comandantes de grupamento de bombeiros do Estado de São Paulo estão sedentos pela chegada de vocês para reforçar os nossos efetivos. Que Deus os ilumine e contem sempre com o comando do Corpo de Bombeiros. Um grande abraço a todos e meus parabéns.
desfile de encerramento. Encerrando essa solenidade, a tropa romperá marcha e desfilará em continência ao senhor Coronel PM Luiz Alberto Rodrigues da Silva, comandante interino do Corpo de Bombeiros. Thank you.
Battery level is low, the aircraft will go to the home point in 10 seconds.